Pessoal, boa tarde. Meu nome é Roberto, o pessoal me chama de Betão. Eu sou mestre de capoeira e sou professor de educação física. Tenho especialização em algumas áreas da fisiologia, da ginástica geral. E eu costumo trabalhar em diversas linhas, né? Minha especialidade é capoeira e natação. Mas eu trabalho com reabilitação, trabalho com idosos, trabalho com pessoas recuperando a movimentação. E eu uso uns aparatos, alguns que eu mesmo fiz, pode ser perfeitamente adaptado à realidade de todo mundo, na sua casa, no seu cantinho. Basta algumas informações, algumas dicas, né? Eu tô aqui com a minha filhota Carol, que vai me ajudar a mostrar alguns modelos aqui. Vem cá, Carol. A Carol também é capoeirista, ela tá paradinha um pouquinho porque machucou o joelho, mas ela vai mostrando alguns exercícios. Eu vou mostrar aqui alguns aparelhos, alguns apetrechos que eu trouxe. Ó, isso aqui é vendido em casas de material cirúrgico, materiais hospitalares, mas também em casas de borracha, na Florêncio de Abreu tem de monte. E tem em diversos calibres, diversas bitolas. Cada calibre, cada espessura, cada grossura, significa uma resistência, uma dureza. Então tem, olha aqui, três modelinhos. Tem um pouco mais largo, um intermediário, um fininho e mais, vai mais fininho. Então cada calibre disso aqui é uma resistência, é um uso que você pode ter, é uma clientela que você pode atender. Eu ultimamente andava atendendo, tenho atendido duas senhoras com um pouquinho mais de dificuldade em movimentação, e com elas tem até esses aparelhos que vendem em material de loja de ginástica mesmo, né? Mais bonitinho, bem feitinho, mas que você paga uma grana, tá? Então isso aqui, ó, é molinho, é fácil fazer. Eu tenho uma outra senhora que tem ainda um pouco mais de dificuldade. Aí eu fiz para ela um material ainda mais molinho, mais fácil de estender, tá? Eu costumo trabalhar com uma ou às vezes até duas borrachinhas dessa aqui, tá bom? E eu trabalho de diversas formas, eu trabalho braço, peito, costas, perna, abdômen, você trabalha tudo com isso aqui. Eu vou dar hoje alguns exemplos, alguns modelos. Para trabalhar perna, existe essa tornozeleira que se vende em lojas específicas de esporte, tá? Você passa o pé aqui por dentro, dá a volta atrás e tem o velcro, tá? Fica assim, ó, tá bom? E aí você prende a borracha e prende a borracha em algum canto, na parede, no portão, na grade, onde você tiver. Então a gente tem esse modelo aqui, mas você pode perfeitamente adaptar um tecido grosso. Por que o tecido e não uma corda? Se eu usar uma corda, por exemplo, a hora que eu amarrar na perna e começar a tracionar a borracha, isso aqui penetra na perna, machuca. Tá? Então eu não aconselho fazer com corda. Então tem um pessoal casca grossa da luta aí que faz, tudo bem, dá para aguentar, não é impossível. Então use uma corda, quanto mais grossa melhor. Mas pra gente que está fazendo em casa aí, ó, uma tira de toalha, uma tira de lençol. Aqui eu usei uma faixa de kimono. Às vezes essas faixas desses roupões de saída de banho também ajuda muito. Amarra no pé, amarra bem preso, não forte, é claro, senão vai inibir a circulação, e prende a borrachinha, tá bom? Quais as vantagens dessa borracha em relação a um halter? Por exemplo, olha aqui, um halter. O halter, ação da gravidade puxa para baixo, é evidente. Então, quando eu faço força até aqui,
ele está sendo tracionado para baixo. Daqui para cá, não. Daqui para cá ele vem sozinho. Entenderam? Ó, até aqui eu faço força. Daqui para cá ele vem pelo desequilíbrio. Aqui funciona. Eu estou abrindo o tempo todo, estou fazendo força o tempo todo. Ele está sendo puxado para baixo. Mas eu não estou fazendo força para abrir. Esse momento aqui, esse espaço aqui, eu não estou fazendo força. Eu estou fazendo força para levantar. E assim por diante. Vamos mostrar agora alguns exemplos. A gente vai fazer aqui uma dinâmica. Nós vamos dar uma aquecidinha para não se machucar. E já vamos fazer alguns movimentos. Eu vou pôr a Carolzinha para trabalhar, tá bom? Então, ó, nós vamos entrar agora fazendo os exercícios, fazendo os movimentos. E devagarzinho vou encaixando esses nossos aparatos aqui. Como aqui, querido, na minha casa eu tenho um portão da garagem. Tenho também dois ganchos de rede no quintal que eu uso para prender as extremidades da borrachinha. Tá? Porque eu fiz isso. Por exemplo, aqui, ó. Amarrei duas cordinhas, uma em cada extremidade. De acordo com o trabalho que eu vou fazer. Pode ser a borrachinha mais leve ou a borrachinha mais pesada. Uma extremidade eu prendo na parede ou no portão e a outra extremidade eu prendo na empunhadura. Essa empunhadura também. Tem empunhadura que se vende em loja específica de esporte. E você pode fazer também com dois pedacinhos de pau. Tá? Passou aqui, ó. Prendeu. Você vai fazer a mesma coisa do que você faria com a outra, tá bom? Como eu uso bastante, eu comprei, como é que chama isso aqui? Mosquetão. Eu comprei alguns desses mosquetões. São muito usados até para alpinismo, para prender corda, para prender ferro, corrente em alguns lugares. Tá? Então isso aqui é fácil, você já tem aqui presa, você já pode usar. Daqui, prendeu aqui, você quer trabalhar com uma tonicidade maior ainda, você pega uma segunda borracha. Põe duas, tá bom? O cara for forte, assim, que nem meu amigo Bezerra que está aqui com a gente, tem que pôr duas, três borrachas nessa aqui. For frangal que nem eu, põe uma só, uma daquelas pequenininhas. Com a Carol, eu vou mostrar com a borrachinha um pouquinho mais leve, porque ela está se recuperando de uma lesão no ombro. Então a gente vai trabalhar mais o suficiente para mostrar para vocês como é que o trabalho pode ser feito, tá bom? E a gente vai avançando, vai fazer um trabalho de perna, fazer um trabalho de braço, abdômen, já fazer um condicionamento geral. Vamos lá, Carolzinha. Afasta as pernas, flexiona um pouquinho o joelho, puxa o pescoço, é 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, puxa para o lado, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, do outro lado, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gira o pescoço, um pouquinho do lado, um pouquinho do outro, aí puxa o braço aqui na frente, no peito, devagar para não prejudicar a face que tem na orelha. Três, dois, um, do outro lado. Três, dois, um, tá bom, flexiona o joelho, solta o tronco lá embaixo. Concentra a atenção aqui na região lombar. O joelho flexionado, nós estamos trabalhando na região lombar. Vai agora estendendo aos pouquinhos, estendendo o joelho, estendendo, estendendo.
dentro, vamos entre as pernas, segura 5, 4, 3, 2, 1, levanta devagarinho, isso. Vamos trabalhar um pouquinho força de perna, só até 90 graus, não força muito não. Aqui, se você não tem um parceiro, você pode trabalhar, segura aí, você pode trabalhar com alguém, ó. Como se você fosse sentar numa cadeira que não existe, tá bom? Estou pondo um peso para trás que ela me segura. Olha aqui, ó. Então eu vou fazer com ela. Faz 10 vezes. Vamos lá, desceu. 1, tá bom? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Aí, agora nós vamos fazer para alongar um pouquinho a perna. Vamos fazer isso aqui, ó. Afasta uma perna, estende uma, só um pouquinho aqui, ó. Não precisa forçar muito, não. Segura lá uma perna estendida. 10, parada. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A outra perna. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pontinha de pé, sobe, vai no ponto vida, vai lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ao contrário, levanta a ponta do pé. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, vamos trabalhar um pouquinho com fortalecimento, mas com aquecimento, tá? Esses são umas propagandas de televisão aí, com os aparelhos que o pessoal vende, que é o Super Machines, e eles fazem isso aqui, ó. Pega uma mão em cada extremidade, passa a borracha pelas costas e faz isso aqui, ó. Não tem efeito nenhum isso aqui, ó. Não tem efeito nenhum. O efeito de você fechar os braços, né? Bater o pau na mão, é o efeito que você teria no exercício que você faz no banco, na musculação, né? A pessoa chama de crucifixo. Porque aí você está carregando o peso, está fazendo força para juntar as mãos. Aqui eu não estou fazendo força para juntar as mãos. Você faria força à medida que você tivesse uma borracha presa em ângulos diferentes. Então vai ser assim, ó, por aqui. Nós vamos trabalhar em três ângulos. Puxando a borracha aqui embaixo, puxando a borracha próxima ao peito, puxando a borracha em cima. Nós vamos trabalhar três setores, né? Três sessões do músculo da musculatura do peitoral. Eu estou fazendo às vezes daquela grade, no portão, tá bom? Então encaixa o quadril, vai lá, junta, uma mão na outra. Um, dois, três, minutinho, quatro, para um pouquinho. Se tiver difícil, o que ela pode fazer? Dá um passinho mais para trás. Pequeno. Isso, vai, faz. Aí fica leve, a borracha não se deu muito. Se tiver fácil, dá um passo para frente. Aí você escolhe. Vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deu. Descansa, segura para mim. Ó. Trabalha com o parceiro. Tá bom? Abrindo o braço. Aqui, ó. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Obviamente essa borracha não é a mesma para os dois, tá bom? Nós vamos fazendo aqui para ter agilidade na jogada, ok? Agora vamos fazer num outro ângulo, aqui no meio. Vai lá, agora. Vai lá, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deu? Por que eu conto 10? Porque eu quero. Porque é o seguinte, o indicado é que você comece a fazer e sinta, a hora que a musculatura estiver cansando, pedindo para parar, você faz mais um ou dois e substitui, faz outros exercícios, tá bom? Então cada um tem o seu número, a gente fala 10 quando a gente dá uma atividade global, só para a gente ter um referencial, tá ok? Para cada aluno, normalmente eu dou um número, acompanho isso aí, tá bom? Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora não, é de meio para cima. Vai lá, sobe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você pode trabalhar também, estipular um tempo, 30, 40 segundos, 20 segundos de execução e um tempo de repouso, de recuperação, tá bom? Olha lá, fizemos o peitoral, agora nós vamos fazer a parte dorsal. Então olha como que nós vamos fazer. Segura aqui, cara. Vou fazer aqui de frente para vocês. Vá. Eu vou forçar o braço para o lado. Quando eu levo esse, meu braço para trás, é a musculatura das costas que trabalha. Quando eu levo o braço para frente, é a musculatura do peito. Então, eu vou cruzar, o canal vai abrir o braço. Isso. Eu vou cruzar e vou fazer o exercício abrindo o braço aqui, ó. Tá bom? Abrindo o braço. Eu posso fazer o trabalho só para as costas, com o cotovelo flexionado, ou eu posso trabalhar também com tríceps. Trouxe o braço e depois o antebraço. Puxei, braço, antebraço. Tá bom? Então olha como fica. Vem cá, Carol. Ela vai trabalhar só ombro. Tá bom? Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, já trabalhou. O trapézio, o comboio, o fixador, tá bom? Os fixadores da escápula. Agora ela vai trabalhar também um pouquinho de tríceps. Então agora ela vai só trabalhar tríceps. Vai deixar o cotovelo na altura do ombro e vai estender os braços. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, olha só, por que nós fizemos isso? Quando ela tracionou com a musculatura das costas, esse peso era pouco para isso, né? Foi suficiente. Quando chegou aqui, a borracha já estava muito estendida, levar o braço, aí ficaria pesado para o tríceps. Então a gente fez em duas etapas. Ela puxou, quando foi fazer o tríceps, eu dei uma folga na borracha, ou seja, ela iria um pouco para frente, aí trabalharia só tríceps. Se quiser trabalhar meu manobra para ficar forte, ela pode fazer um exercício combinado, né? É, vai trabalhar as costas e o tríceps ao mesmo tempo. Seguir, olha lá. Puxou, vai, estende, isso, puxou.
Então aqui eu não estou fazendo força para estender, eu estou fazendo força para mantê-lo em cima. Isso. Aqui eu estou fazendo força para estender. Olha lá. Não aprecie minha técnica agora, porque eu não estou usando técnica, só estou mostrando a extensão. Então, olha só, aqui eu estou fazendo força para estender a borracha. Né? Aqui eu estou fazendo força. Não é só força para manter a mão no alto, é força para empurrar. Força para empurrar. E aqui é a mesma coisa, eu posso trabalhar diversos músculos. Se eu fizer a borracha aqui para baixo, fiquei. Isso, eu posso trabalhar mais, né? O upper, o gancho, sobe aqui, ó. Tá? Mais baixo, trabalho mais aqui, direto, direto, cruzado. Eu fico mais irado, trabalho mais cruzado. Tá bom? Então isso aí vê o ângulo que você se coloca na parede. Nós vamos fazer agora um trabalho com os oblíquos abdominais. Segura aqui. Dá para segurar até os dois, tá? Fica mais em frente para mim. Aí. Torce para lá, para lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vai lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Minha vez agora, vai lá. Fazer isometria, tá bom? Tá vendo o exercício? Uma variante. Então vou puxar aqui e segurar. Um, dois, três, quatro, cinco. Olha lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Olha lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Volta e vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Yeah. A mulherada fica bonita, quer malhar a perna, abdômen, bumbum, mas ela fica louca para dar tchau. Então, o músculo que ela mais pede para trabalhar depois de pernas e glúteo é o músculo do tchauzinho. Não sei que tanto elas querem mandar o cara embora. Tá? Então, o músculo do tchauzinho é para você trabalhar. Tem diversas formas. Aquele que ela já trabalhou de estender a borracha aqui, ou então assim, ó. Segura aqui. Segura aqui. Aquele braço para mim. Aponta o dedo para lá. Pode até pôr essa mão aqui, ó. Isso. Isso. Vai para baixo. Acerta na mesma coisa. Isso. Um. Dois. Três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a outra.
5, 6, 7, 8, 9, 10. A outra. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quanto tempo tem, pessoal? 1, 2, 3, 14, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outra. Vai lá. 1, mão embaixo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os primeiros 10 parecem ser fácil, mas depois dá uma dificuldade. Carol, prende aquilo lá no pé. Nós estamos variando aqui os exercícios e nos adaptando aqui ao nosso espaço. Você pode fazer na sua casa aí, na varandinha do apartamento, ou na garagem da sua casa, na quintalzinha. Você pode ter um lugar para aprender, ou até na roda do carro, na garagem. Você vai se movimentando e tem lugar para aprender. Então nós vamos fazer agora um trabalho para fortalecer os posteriores em coxa da Carol, tá bom? Então ela vai fazer um movimento de flexão, trazer o calcanhar em direção ao bumbum e eu vou ficar segurando como se eu fosse o ponto onde está preso, tá bom? Enquanto ela descansa, ela vai fazer uma prancha, tá bom?
tira o quadril do chão, segura 30, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. Agora a Carol vai beber uma água. Depois volta, eu vou fazer mais uma perna ainda. Vamos voltar para a prancha aqui. Vá. Mesma posição. Isso. Nós fizemos posterior de coxa. Então o pé dela saiu de baixo e subiu. Então eu prendi, fiquei lá bem pertinho do chão, segurando. Agora nós vamos fazer os extensores. Vamos trabalhar quadríceps, tá? Então, o movimento vai ser o contrário. Reparem que eu pus uma almofada embaixo da coxa dela, porque é muito comum o pessoal, quando está nessa posição e vai fazer força, tirar e acentuar a curvatura da região lombar. Então aqui eu estou eliminando essa hipótese, tá? Estou mantendo uma ligeira flexão do quadril, né? Com o bumbum para cima, e aí o trabalho é feito com um pouquinho mais de estabilidade. Então agora você vai levar os pés até o chão. Vê se tiver fraco. Se tiver muito leve, puxa mais para trás. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, segura. Eu não quero que apareça.
Vou trabalhar abdômen com um pouquinho de isometria, tá? Então ela vai subir, segurar, aí eu peço para voltar, tá bom? Então sobe, segura, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaxa. Reparem que eu prendi o mosquetão lá atrás. De novo, vai, sobe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaxa. Vai, sobe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaxa. Vai, relaxa. Sem acentuar muito a curvatura, tira os dois membros inferiores do chão e os dois braços, só um pouquinho, segura. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, volta. Tempo. Mais uma vez, vai lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Senta. Fica de frente para a perna. Senta na posição de cura. Conseguimos? Isso. Entendi. Vou por inspira. Solta o ar para frente. Pessoal, falei muita coisa em pouco tempo, mostrei muitas coisas, obviamente talvez tenha ficado alguma dúvida em vocês, tá? São bastante opções que você sempre fazer exercício em casa. Qualquer dúvida, entre no nosso site aqui, Galpão, vem treinar com o Galpão, vem pro Galpão, sempre tem um professor lá que pode passar uma orientação para você, tá bom? Mestre Betão, professora Carol, professor Bezerra, fica ajudando a gente aí na filmagem, tá ok? Gente, muito obrigado, até uma próxima, bastante paciência, saúde, se hidratem bastante, cautela, tá bom? Obrigado, gente.